venda separado, depois, se quiseres comprar. Hã? Isso há venda. Separado. Depois, se quiseres comprar. Temporada.
lá tiver problema, tenho. E não, quando lá sair. Fazer alguma capoeira para as galinhas? Caralho! Olha! Bora! Bah, olha! Tira só travas no fundo, mas não seja contra uma barreira.
agora que é a descer. Mas dava jeito de passares na poça, que era para caíres.